tô indo pegar meu voo, que sai 8h45. E eu vou mostrar tudo pra vocês. O voo da Air France, tá bom? Então acompanha aí o canal. Obrigada a você que já é inscrito no canal. Muito obrigada. Quem não se inscreveu, aproveita e já se inscreve. Não perde nada essa nova temporada. Drone for the use of electronic device. We kindly ask you to all crew members then come to move yourself.
Comandante, acabou de falar que estamos pronto em alguns minutos, um tempo de voo de 10 horas e 55. É, a meta é Paris, muito parisiense, 10, mais ou menos 10, 11 graus com chuva. Obrigado pela atenção.
Tell me, why is there you? Tell me, no, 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 no